Como a votação ainda no Senado pode alterar ou não, pode ter veto, não dá para fazer uma pergunta assim, qual a consequência que vai ter da lei sobre a agricultura, sobre as áreas ocupadas, porque nós não sabemos direito ainda qual vai ser o resultado final. Mas eu me pergunto, não faltou um pouco de discussão mais de conteúdo tecnológico nesse assunto do Código Florestal? É, certamente faltou, né? É, nós podemos, claro, fazer toda uma análise crítica desse processo, tem havido artigos sobre isso, pessoas. Mas é o que o país conseguiu fazer, sabe? Quer dizer, o Brasil, isso é o que nós conseguimos fazer, quer dizer, o país conseguiu fazer. Conseguiu isso, esse código que está aí. Seja qual for, acho que o encaminhamento, vocês podem notar, daqui 10 anos a gente faz um outro programa. Isso vai mexer com a estrutura fundiária do Brasil. Por quê? Porque provavelmente vai levar à extinção os médios. Vai criar muito problema para o médio. Eu dou um exemplo simples. Bom, mas o senhor está falando uma coisa gravíssima. Vai levar à extinção do De proprietário médio? muitos médios. Porque o médio está numa situação muito difícil. Veja, por exemplo, o Chico Graziano é um pequeno agricultor. Então ele tem quatro módulos. Quatro módulos é pequeno. Vamos supor que seja 10 hectares o módulo. Então ele tem 40 hectares. Ele é pequeno. Ele precisa ter reserva legal? Não. Não. Está dispensado. E vai recompor a mata menos aquela faixinha. Você, Mitre, é médio, você tem 5 módulos fiscal. Eu não quero falar 4,1, eu vou falar 5 módulos. Você tem 50 Já hectares. mudou a faixa, já é médio. Você é médio. E eu preciso preservar. 80% se você estiver na Então eu fico Amazônia. menor do que o Chico. Fica menor que Você ele. vai ficar menor que É, eu. você Então é fica um menor que ele. absurdo Num isso aí. monte de lugares. E mais. E você tem faixa e não tem limite. Então a situação do médio. Porque o grande, a maioria dos grandes já tem isso preservado. Já tem. Quer dizer, eu fiz estudos para todos os estados. Propriedades acima de 500 hectares e claramente acima de 1.000 hectares, ela já tem 20% preservada. Então, para elas isso não é problema nenhum, certo? Então, os grandes, eles não têm Quer dizer, o problema. pequeno está atendido, o grande não tem problema, e o médio ali no meio, esse que vai pagar. E agora foi feito um ajuste lá de acordo, também razoável, É, para o preservar um relatório. pouco mais os médios, né? Vamos ver se isso é mantido. Mas eu só Não, queria mas chamar a o atenção. senhor há 5 minutos estava pessimista com os médios, Não, dizendo eu que eles iam continuo pessimista. desaparecer. Quer dizer, mesmo na situação atual, ainda está pesado para os médios. Quer dizer, a situação dos médios não é simples, porque eles têm uma demanda de grande. Eles têm